Upure mena pe uvi mena pe naun chanare. Upure mena pe uvi mena pe naun chanare. Upure mena pe uvi mena pe naun chanare. Upure mena pe uvi mena pe. Na minha sala de aula, eu trabalho com língua materna e cultura do povo. E eu gosto de trabalhar, ensinar as línguas, a história do meu povo. Porque eu moro na aldeia São Pedro, que é terra indígena Kwazaa. Mas é pouco falante da língua Kwazaa. Raramente eu tenho pouca pessoa que fala, que domina essa língua, né? Então, é mais que fala a língua é Aikana. Então, os meus filhos são Aikana e Kwazaa, mas eles falam, dominam a língua Aikana. Tem pouco conhecimento assim da língua Kwazaa. Apenas tem alguns nomes dos animais que eles conhecem, né, que chamam o nome dos animais que eles sabem, mas é muito pouco. Então, eu estou procurando de trabalhar mais na língua Aikana, até mesmo na língua Kwazaa, né, que pedi ajuda do pessoal do falante, né, que da Kwazaa, porque eu tenho dificuldade de escrever na língua Kwazaa, até que eu sei algum nome do bicho, né, mas eu não sei, eu não consigo escrever. Agora, na língua materna do Aikana, eu escrevo até bem, mas eu, na escrita, escrever a língua Kwazaa, eu tenho dificuldade. Então, eu estou fazendo um pouco de pesquisa e eu estou procurando buscar para ensinar mais melhor os meus alunos na sala de aula, né, que é muito importante. Eu não ensinei com o pessoal do aluno, porque eu não sei se o pessoal aceita na minha língua, Kwazaa, e eu falo na língua, mas meu pai é Aikana, eu tenho sangue de Aikana também. Minha mãe, Kwazaa de verdade, quem está falando que é minha irmã e meus irmãos falam, mas eu também não falo no Aikana, mas eu entendo. Mas não sei se vai falar, aceita na minha língua aqui. O pessoal fala que, diz que a minha avó fala que diz que não gosta do pessoal Kwazaa, não fala na Kwazaa língua. Daí minha mãe fala para mim que não sei se vai falar na nossa língua não. Falou para mim que eu por isso eu tenho medo, eu não ensinei. Porque eu sou professora, mas eu nunca ensinei ainda. Primeiro eu tô falando, mas eu não sei que eu aceitar. Mas eu tô com medo ainda. Eu não sei se o aluno vai falar, vai achar ruim que eu não dar na aula de verdade. Não sei se vai entender. Eu não sei. Só isso. Simone, deixa eu te perguntar, você tem medo de ensinar a língua e as pessoas não aceitarem aprender a língua? Sim. Porque você acha que eles não vão querer aprender Sim. a língua? Porque por quê? Eu tô falando, né? Porque minha mãe Kwazaa de verdade. Minha mãe fala. E você? Eu também falo. Uhum. Desde pequenininha até cresci. Até agora eu tô falando de tudo. Você sabe contar histórias, Simone? Não. Não? Por enquanto, não. Eu só falo, mas antigamente que o pessoal tá contando história, eu não sei não. Você sabe nem mais falar Kwazaa? Uh-uh. Eu nem cantora, eu tô querendo saber de cantora de Kwazaa, mas eu não sei. Uhum. Eu falo, só falar.
Você chama de bicho, do mato, só isso. Uhum. Falando sobre a língua materna, assim, em língua portuguesa, até agora, no momento agora, eu não consegui ainda entender por que que o nosso povo samanê deixou de falar a língua materna, que é do povo, né? Está usando, assim, em primeira em língua, em primeira mão é língua portuguesa. Em segundo, que vem bem, digamos, bem fraco mesmo, é língua materna, né? Que, para entender a língua materna, é muito complicado, que é o mais usado é a língua portuguesa, né? Desde os pequenos até nos adultos. No momento eu não consegui entender por que que eles os mais adultos deixou de ensinar os filhos a língua materna, né? Mas é português. Eu não sei se por causa de pressão ou por causa de alguma coisa, interferência com a língua que convivia ali, né? Porque eu sei um daqueles grupos, né? E vendo assim que o meu povo não fala em língua materna, né? Mas é língua portuguesa, né? Eu sinto assim prejudicado, porque a maioria das vezes nas outras aldeias que a gente vai ver os outros povos indígenas, os outros dinini, né? Ter essa convivência dele tão grande, né? E eu não sei se essa preocupação vem só de nós, né? Agora sim, a gente se preocupa com esse tipo de coisa, né? Que acontece dentro da comunidade, né? Com língua materna dentro da aldeia. Porque mais ou menos é só em língua portuguesa mesmo, né? A língua materna é coisa mínima que a gente ensina, porque a gente não tem como ensinar o que a gente não sabe, né? Como a gente não sabe a língua materna, a gente ensina o pouco que a gente aprendeu, né? São coisas simples que a gente ensina. E eu vejo que não saber falar na língua materna hoje me prejudica muito, né? Eu comecei a sentir me sentir prejudicada nessa parte quando eu entrei para a faculdade, né? Que a gente vê os outros grupos que falam na língua. Quando a gente vai fazer algum trabalho que exige a língua materna, eu me sinto prejudicada, né? Porque eu deixo de fazer vários trabalhos na faculdade porque eu não falo a língua materna, não conheço bem a língua materna. E eu tento ensinar para os alunos hoje a língua materna, o pouco que eu sei, o pouco que eu estou aprendendo com meu avô, para que eles não se sintam tão prejudicados como eu me sinto hoje na relação, na hora de fazer os trabalhos da faculdade. E eu queria assim, falar assim, da parte lá da minha aldeia, só tem uma falante, que no caso é minha avó. E a minha avó, no caso, eles falam que ela fala 7 tipos de língua. Só que as 7 tipos de língua ficou privada só com ela, né? Porque no caso ela casou com um branco. E casando com um branco, eu acho que ela guardou só para ela. E agora no retorno, morava na cidade, voltou para a aldeia e mesmo assim não passou para os filhos, né? Não tem nenhum filho falante. E no caso agora, os netos, eles têm curiosidade de querer aprender. São tudo pequeno, mas assim, tem bastante vontade de querer aprender. Só que como ela domina só a parte falante, não temos a escrita, né? Já tentamos uma vez até colocar o projeto, mas faltou muito na parte da escrita, que não temos o material didático que para ajudar, mas... Sabanê. E daí, em casa, a minha avó diz que fala 7 tipos de língua. Ela domina umas outras partes, mas só ela sabe, né? Inclusive, assim, sabemos falar bem pouquinhas palavras, assim, só nome de animal, assim, bem pouquinho ainda, de fruta, porque ela fala brincando com os netos, né? Os netos sentam na roda e às vezes tenta brincar, assim, com ela, ela vai brincando, falando. Mas como são criança também, né, vão mais na esportiva, brincando, né? Ainda não tem, assim, aquela malícia, leva mais na brincadeira. Mas, assim, vamos tentar recorrer, né, assim, às fontes. E, assim, queria deixar, assim, porque eu não sou falante, no caso, já tenho, assim, quase mestiça, no caso, né, por causa que daí só tem a minha avó. Mas, assim, eu tinha, assim, uma grande vontade de ter aprendido a língua.
Porque, assim, já, como já tenho, assim, mais branca, no onde que chega eu falo que eu sou índio, os outros já falam, mas você não é índia, né? E se, assim, eu acho que se eu tivesse, pelo menos, assim, aprendido a língua, eu já poderia calar mais a vocinha a eles, né? Nesse tipo, né? Mas também não tem, daí fica mais difícil. E, assim, eu queria deixar uma deixa, assim, pra quem sabe, assim, no caso que são mais os antigos, ajudar a recorrer às fontes, né? Não deixar perder, porque se deixar perder, que já são poucas, o que serão dos filhos futuramente. Então, só é isso. Na minha aldeia, só tem dois falantes na língua indígena, que é minha mãe e meu pai. E hoje, na verdade, quem é falante de língua sabanê é só meu pai. A minha mãe, ela não é sabanê legítima. A minha mãe fala outra língua, que é a língua de povo dela, né? Que é de Sointê, que é esse nome que nós colocou na nossa aldeia. Por conta da minha mãe, que hoje a minha mãe é sozinha. Então, aí foi registrado o nome da nossa aldeia lá, é registrado o nome da minha mãe. Do povo da minha mãe, né? Mas não existe, minha mãe é registrada como sabanê. Mas ela fala que ela não é sabanê. E até meu pai também fala que ela também não é sabanê. A língua de sabanê é apenas só o sabanê que entende a língua dele. E a língua do Tawandê já é mais fácil, porque as pessoas entendem a língua do Tawandê. Então, a língua do Tawandê é quase igual dos Negarotê, dos Mamandê. E eles também entendem essa língua, né? Agora, do sabanê, ninguém entende a língua do sabanê. Língua que meu pai fala, ninguém entende. Nenhum outro tipo de indígena lá não entende a língua do sabanê. Então, mas meu pai entende as línguas deles, que eles falam, dos outros etnias, né? Por isso eu falei pro professor Fábio que a língua do meu pai é totalmente diferente dos Nambiquara, que eles falam que nós somos dos Nambiquara. Mas, pelo meu visto, eu vejo que nós não somos totalmente falantes de língua dos Nambiquara, dos povos Nambiquara. Porque, pelo que eu vejo, pelo que meu pai fala, que a língua que ele fala é os Mamandê, os Nambiquara, os outros etnias, não entendo a língua que meu pai fala. Mas meu pai já entende a língua deles. Mas eles não entendem. E meu pai fala raramente eles falam a língua deles também, para se comunicar com eles, né? Mas agora, quando ele está sozinho, ele fala só a língua dele própria, e ele é minha mãe. Você não fala a língua? Não, eu não falo. Eu entendo, raramente também, nem todas as palavras do meu pai eu entendo. Você está tentando escrever? Sim. Aí eu estou tentando escrever, e que eu trabalho com meus alunos, eu tento conversar com meu pai na casa, aí eu escrevo e eu repasso para os alunos que eu estou trabalhando com eles na sala de aula. Você não tem material didático? Né? Não tenho, eu não tenho material didático ainda. Então foi isso que o professor Fábio falou que vai me ajudar, né? Para poder a gente montar material de livro didático, pelo menos, um dicionário do livro do povo sabonês. É muito importante a gente saber a cultura da gente, né? E eu quero deixar a mensagem para todos, né, que não é fácil, é difícil, né? Ainda mais hoje. Antigamente a gente falar língua materna era fácil. E hoje nós estamos tentando falar na escrita, né? Então não é mais difícil. Mas eu quero dizer para o aluno que não desiste disso aí, né? Que é importante para nós, né? Para a escola, né? Igual eu não estou trabalhando na sala de aula ainda, né? Mas eu estou ajudando o meu povo aqui, que eu sou falante, graças a Deus, entendo muitas coisas da história, de cultura, né? Comida, né? Tradição, eu entendo muita coisa, né? Mas hoje, como tem aluno que não fala na língua, quando a gente fala, que a gente traduz em português, eles fazem é dar risada. Parece que aquilo lá para eles é piada, mas não é piada. É a história da gente que traduz no português, né? Só que agora eu estou explicando. Eu falo, olha, você não dá risada, porque isso é sério, isso aí vem do antigo. Hoje nós quem que resgatar nossa cultura, porque antigamente nós era proibido, né? Pessoa impedia nós para não falar na língua. E hoje, graças a Deus, tem vocês que dão apoio para a gente falar a língua, né? E seguir tudo. Então,
quem que tenta buscar cultura e aprender, né? E colocando escrita também. Eu estou lecionando agora o português, que na língua materna eu sou dominante, mas eu não tenho nenhum trabalho feito assim. Eu tenho um dicionário, mas eu estou estudando ele ainda. Eu já tenho a cartilha que foi feita dos alunos, que foi do projeto Açaí 2, que foi feito, que eu tenho ele. E ainda não consegui me ajeitar ainda com esse material, né? Que eu não. Né? Que igual ela falou, a Josiane falou, eu tenho muita dificuldade para traduzir. Falar, eu domino ela falar, né? Mas aí, no caso, para depois passar para o português, já fica muito na minha no meu computadorzinho aqui. Aí, mas aí, assim, eu só tô, tá desse jeito aqui. E eu tô alfabetizando assim, na língua materna primeiro, e mostrando os objetos, falando na língua, depois alguns nós traduzem em português, que é mais fácil. Mas que nem eu tava falando para a Ruth, que é muito difícil de traduzir na língua materna. Falar é fácil, né? Todo mundo fala, mas para traduzir que é difícil. Daí, lá na minha escola, os alunos só falam na língua indígena, não falam em português. É isso, só isso que eu vou falar. E que material que você tem mesmo? Eu faço assim, eu desenho os objetos e os animais, eu coloco na língua materna e em português. É assim que eu estou ensinando os alunos. Então esse material que tem não dá para usar na alfabetização? Dá dicionário não. E o... Não, dicionário não uso ainda. Não usa, né? Não. Então. Eu já estou com 15 anos na sala de aula. Eu dou aula de língua materna. Agora estou começando a dar aquela do cultura do povo, étnico histórico. Para não. Meu parente não esquecer o tudo cultura, né? Então, dou aula de agora de sexta a nono e o. E agora eu tô de terceira, quarta e quinto ano dando aula do meus alunos lá da aldeia lá. Que eu tô ajudando, né, também, né, minha irmã, né, a Josiane também. Depois que eu tô lá, né, da aula de manhã, à tarde. Qual a língua que vocês alfabetizam? É, língua materna é língua aikana, né? As duas ao mesmo tempo? Ah, não, só a língua aikana. É, língua aikana. Língua aikana e o português, né, também. Também. É, junto, né? É junto? Uhum. E por que tá, traduz, né? Porque... Você acha importante ensinar a língua na escola? É importante, né, para a comunidade, né? Tudo, né? Para não os alunos esquecer, né? A língua materna, né? É importante é a língua dos indígenas aikana, isso que é mais importante, mas nós indígenas da aikana, nós só falamos em língua materna, é difícil falar em português na aldeia, isso que eu acho muito importante, porque é para ensinar as crianças e jovens para poder se interessar para ensinar os filhos também. Isso que eu acho mais importante. E sempre quando eu trabalhava, né, com sexto e nono ano, quando existiam os alunos que recusavam estudar a língua materna, sempre falava da importância da língua materna, né? Que antes, quando eu comecei a estudar também, né, eu achava que a língua materna não era importante, né, para nós. Mas quando eu iniciei o meu curso, né, do Projeto Açaí, o curso da universidade, né, no Intercultural, né, eu
eu percebi, né, que é muito importante, né, ter uma língua materna e a cultura do povo na nossa escola, né, porque nós precisamos aprender as coisas do nosso povo, né. Então, isso, quando eu trabalho com meus alunos, né, eu sempre falo, né, da importância da cultura e a importância da língua materna, porque existe hoje muitas pessoas, né, que não falam a língua materna, né, que hoje estão querendo, né, aprender, né, e não tem, e os que sabem falar, né, não valoriza. Mas eu sempre, né, eu converso muito com os alunos, né, apesar que eles não querem saber, mas a gente sempre está incentivando, né, e dando o seu ensino para eles. O que eu aprendi em casa foi o Aicanã, que a minha mãe, desde criança, minha mãe sempre falou comigo o Aicanã. A minha avó, parte de mãe, fala o Aicanã, então o que eu aprendi em casa foi a língua Aicanã. E eu já tive na sala de aula, dei aula durante 2 anos, e o que eu passava para os alunos era eu ensinava era a língua Aicanã e um pouco das palavras Kwazá, que eu sei que foi feita uma cartilha, então pegava para passar para os alunos, pegava as palavras da língua, do Kwazá, e passar para os alunos. Mas o Aicanã eu já falo mais, entendo, assim, na escrita eu já escrevo bem, mas o Kwazá é uma língua que já ficou para trás, mas eu tento, sim, passar para os alunos, né? Mas agora, no momento, não estou na sala de aula, mas o que eu desejo tanto é recuperar a língua Kwazá, aprender, não todas que a gente pode aprender, né? Mas algumas coisas que eu consegui aprender, para mim seria muito bom. Que nem muitos falaram aí, né, que é difícil a gente estar em um lugar e a gente, algumas pessoas perguntar, procurar saber sobre a origem da gente, a língua da gente. Isso é difícil para a gente explicar, passar para os outros como que é. Tem muitos procurando de mim, procurando saber sobre a língua Kwazá. Eu não tenho uma explicação certa para me dar, porque eu não sei falar a língua Kwazá. Então, é isso, é difícil para a gente que sai, vai para as reuniões, estuda fora, né? Isso é muito difícil, que muitas pessoas procuram da gente, procuram saber da língua da gente, né? Sobre a história do povo da gente, e a gente não tem palavra para responder para isso. Sou da aldeia Água Limpa, a escola do Cará Haricut, né? E não sou falante da língua Kwazá, né? Por vários motivos. E então lá trabalhamos, eu trabalho, quando a gente está trabalhando, o português normal, e também trabalho a língua Kwazá, porque temos o material e temos uma falante lá, que ao mesmo tempo que ela é aluna, né, na aula de língua materna ela vira professora minha. Então a gente fazemos aquela troca de experiência. E trabalhamos com a primeira série, né, e a terceira série. Em relação também a quando se fala língua, para mim também é uma falta, uma necessidade que eu tenho muito grande, né, por não ser falante da língua. Um dos motivos por eu não falar a língua é que a minha mãe, ela saiu da aldeia quando nova, né, e casou com branco. Aí, segundo ela, quando ela ia falar a língua para nós, ela era repreendida pela família do meu pai, que era toda, né, toda branca, e dizia para ela parar de falar aquela, né, aquela língua que eles não entendiam. Então, isso ficou a desejar na nossa família, né? Somos em 10 irmãos e nenhum fala, né? Aí, quando eu retornei para cá em 2010, aí houve um interesse grande de aprender a língua, né, de estudar também a língua, por esse motivo. Então, fica aí, seria isso. E quando
Muita gente fala, o jovem não se interessa. Eu me sinto citado no meio porque eu sou jovem, não vou mentir. E às vezes dói pra gente, dói pra mim, quando a pessoa jovem não se interessa, hoje em dia o jovem é assim, assim. E eu falo, ixi, eu tô no meio também, porque eu sou jovem e isso é difícil pra gente, e a gente tem que procurar correr atrás e fazer o possível pra poder aprender a língua, a cultura que a gente tem. Mas então, é isso, e acho que língua é importante sim, tanto língua materna, o português, que hoje em dia a gente usa as duas línguas. Depois que nós fomos descoberto pelos portugueses, dali para cá foi para nós foi um abalo em nosso povo indígena. Que nós estávamos aqui, nós não tínhamos muito, nós não pensávamos em nada disso que está acontecendo hoje, que nós temos que pensar. Hoje nós atravessamos uma fase ruim, crítica, triste para o nosso lado, o povo do nosso país sendo, foi massacrado, e acontece isso até hoje na... Hoje tem muita gente que diz, o índio tem que falar, o índio tem que fazer isso, ele tem que voltar à cultura. Eu muitas vezes me sinto assim, na frente das pessoas, as pessoas chegam a elogiar, mas por detrás, por dentro dele, ele não é aquela pessoa que ele está falando da boca para fora. Eu tenho muita experiência, eu tenho 44 anos, eu fiz isso ontem. E carrego uma experiência enorme no, sobre nossas vidas do índio, que a gente, eu já, junto com demais parentes, não só do estado de Rondônia, como dos outros estados, a gente sempre esteve junto em discussão sobre o nosso direito, que é o direito indígena. E cada vez a gente se sente acabando pelas ameaças. Então, com essa educação, saberes, onde eu dou muito apoio para os parentes indígenas que estamos aqui como alunos, como professores, que não desista, que insista, porque isso aqui nunca vai acabar não, essas ameaças. Essa crítica nós sempre vamos ter. Quando, assim como meu pai, aconteceu com ele, já vinha, eu estou passando por isso, meu filho vai passar, meu neto vai passar. Só isso, parente. Nós não podemos desistir porque é a nossa luta e vai continuar. Sempre nós vamos estar. Eu encerro aqui minha palavra aqui. Parabéns para todo mundo. O é que é?